tempo de luta. Ok. Herbie Dean, como sempre ali, né, cara? Até falando nos bastidores. Até quando ele tá certo, ele deixa a gente na dúvida, né, cara? Porque ele hesita tanto que acaba deixando a gente... O lutador numa posição desconfortável. Volkov saiu da situação meio que sem saber se pedia desculpa pro Rozenstruik, se concordava com a solução do Hub, né, cara? Tá na hora aí de fazer uma reciclagem aí, o nosso Hub Jim, que é um dos melhores árbitros, indiscutivelmente, do MMA, né? É, o que acontece? É complicado, Alonso. Olha só, a probabilidade do Volkov, né, terminar a luta ali naquela situação era muito alta, era muito alta. Mas existia realmente um time ali e que abriria a dúvida que, de repente, o Rozenstruik poderia voltar para a luta, né? Ainda não estava completamente out, completamente fora. Na minha análise, ele ia perder. Era uma questão de 2 ou 3 socos mais potentes ali para terminar a peleja. Tá? Eu acho que dificilmente, pelo histórico do Rozenstruik, ele conseguiria reverter, ok? Agora, fazendo uma análise sobre a performance, a postura, a forma de enxergar o combate e como ele conduz nas suas interrupções, o Herb Dean, ele parece, eu não sei o que está acontecendo com ele, ele está meio inseguro, pelo menos a leitura corporal que nós fazemos. Parece que ele está inseguro. Talvez por erros passados, algumas críticas, talvez ele tenha ficado inseguro. Aquela pressão adicional que, quando um cara está inseguro, seja ele em qualquer profissão, qualquer área, ele acaba errando, né? Porque a insegurança leva você a não ter a confiança, consequentemente, você acaba abrindo brechas para o erro. Eu acho que ele não errou. Poderia ter deixado um pouquinho mais, mas ele estava numa margem ali de possibilidade, e eu também concordo com ele, interrompeu a peleja. Eu acho que o Volkov venceria, era uma questão de alguns segundos, alguns socos que pudesse ali definir ali de forma clara o acontecimento. Mas eu não vi como erro, eu só acho isso que eu pontuei, que ele está inseguro. E essa insegurança passa para as pessoas, principalmente para aqueles críticos de plantão. Exatamente, cara. Não é fácil. Eu gosto de sempre ouvir vocês, cara. Eu estava aqui com o Bravo também, falou a mesma coisa que você, né, no Depois do Gol. Cara, quem está lá é muito difícil. Sempre que eu estava comentando no combate, minha tendência sempre era preservar o árbitro que vocês passam lá, meu amigo. Se a gente que está aqui sentado na cadeira já não é fácil... Né? Imagina vocês que estão lá, meu amigo, com a decisão na mão ali, a preservar o atleta ou não. Se também você deixa um soco a mais, todo mundo te chama de carniceiro. Então, né, já me chamaram. Me chamaram de carniceiro. Pô, o Carlão é muito carniceiro, deixa muito. Bom, é porque é o seguinte, Alonso, é muito delicado essa situação. Porque tem lutas e lutas, lutadores e lutadores, entendeu? De uma forma geral, o que o árbitro tem que ter? Bom posicionamento, ele tem que triangular bem, procurar fazer uma boa leitura corporal, e só o árbitro que pratica a luta consegue ter isso, porque ele pratica a luta, então ele entende as nuances do combate, seja em pé ou no solo. E terceiro ponto importantíssimo para o árbitro entender ali, é a leitura dos olhos, olhar os olhos ali do garoto, se ele está vidrado, se não está vidrado, se ele está ali, não está ali. Os olhos dizem muito, né? Como falam por aí, a poesia, os olhos são a janela da alma. Ah, então, garoto, hein? Carlos Drummond de Andrade. Brincadeiras à parte, o que acontece, Alonso? O que eu fazia antes de ver? Eu estudava os atletas que eu ia arbitrar. Então eu sabia, pô, fulano aqui aguenta muita pancada. Fulano já não aguenta muito. Então isso influenciava a minha forma de parar a luta. Quando eu sabia que era um cara que não aguentava muito, eu já parava logo preservando ele. Quando eu sabia que era um cara que aguentava muita porrada, eu dava para ele uma chance de tentar se recompor e voltar para o confronto. Fui criticado em algumas oportunidades, errei em outras, mas eu arbitrei muitas lutas. E eu posso dizer que o time ali é importante. Um árbitro com muita... que está sempre arbitrando, está sempre exercitando os olhos,
ele realmente vai conseguir performar melhor. O que acontece com o Hubbardin não é isso, pelo contrário, ele arbitra quase todo final de semana, não só o UFC, outros eventos. O Hubbardin é um trabalho, é puramente psicológico, emocional, para ser mais assertivo. Ele está emocionalmente inseguro, sem confiança. E isso passa para as atitudes dele, passa para a performance dele. O Hubbardin precisa voltar a ganhar aquela confiança dele, porque ele tem muita bagagem, muitas horas de voo. Muitas horas de voo. É um instrutor, ele dá aula, ele forma árbitros. Então é importante ele voltar ali a ter aquela confiança de outrora. Mas essa insegurança dele está quase que transparente. Você consegue ver isso nos olhos dele, a forma dele entrar, o gestual dele, que ele está inseguro, cara. E isso passa uma insegurança para o atleta e, consequentemente, as pessoas criticam ele. Tá lá em cima é muito difícil, como você bem colocou, Alonso. É telhado de vidro. Por isso o cara tem que estar o tempo todo treinado, vendo luta, trabalhando, se informando e praticando. Praticando luta, aprendendo os novos golpes, a nova dinâmica do MMA, entendeu? Isso é muito importante para o bom árbitro.